Nós, eu vou falar do meu lado, Rio Negro, Rio Valparaíso, que é a frente do Rio Negro. Município de São Gabriel da Cachoeira. Nós somos da localidade de Jaureté, Coalição Salesiana, Igreja Católica. Igreja Católica, isso é o que é o isso é o que é o Thank you.